Estamos cada vez mais se aproximando do desfecho, é o fim de mais uma saga, e a Ordem Imaginária não está para brincadeira. Já existe um plano de ação sendo executado, e é sobre isso que a gente vai falar hoje. Vem comigo! Fala galera, pra quem não me conhece, eu sou o DS, sejam todos muito bem-vindos ao meu universo. Todos os dias, né cara, eu estou aqui explorando a história do jogo. Quando eu estava me preparando pra gravar esse vídeo, cara, a Epic já soltou mais informações. Foi mais uma teoria que se confirmou, né cara, eu fiz uma teoria sobre o retorno do Agente do Caos. O personagem que tá aí, né, desde o começo do capítulo, já existia uma concept dele. E eu disse que ele retornaria muito em breve com aquela concept. Era uma lista com diversas concepts, né, nem todas aquelas concepts ali serão lançadas. Mas mais uma vez, né, eu fiz uma teoria ali que estava no caminho certo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta, né, cara, não só de entender tudo que está acontecendo, mas também falar sobre o futuro, né, cara, como que vai ser o Fortnite daqui pra frente, cola aqui, cara, aqui é o melhor lugar. E não se esqueça, né, o código de qualidade é o Universo DS, tudo junto. Usando esse código, você me incentiva demais a continuar aqui todos os dias. Mas agora, sem mais enrolação, né, direto pro tema de hoje. Como todo mundo já sabe, né, toda semana nós temos os objetivos lendários, estão aí pra nos contar o que tá acontecendo na história, pra gente não ficar perdido. E mais uma vez a missão é sobre a Ordem Imaginária, e novamente a Sloane deu as ordens ali no telefone. Estamos buscando uma solução pacífica, mas não esperem muito. Precisamos nos preparar para o pior do pior. Acontece que a OI tem um plano de contra-ataque, mas acredito que tenha sido vazado. Eu e você vamos criar um plano B. Comece a testar os armamentos. Fico com o trabalho de bastidores. Logo no início eu achei interessante, né, cara? Ela falou que a Ordem Imaginária está tentando ali uma solução pacífica, olha só como são as coisas. E isso explica aquelas comidas de gato lá em Complexo da Colheita. Eu até cheguei a comentar, né, que talvez a Ordem Imaginária usaria aquela comida como uma espécie de acordo. Talvez seja isso, né? Aqui realmente a Sloane admitiu que eles estão tentando de forma pacífica. Mas é lógico que ela não vai contar com isso, exatamente por isso ela tem um plano B, pra caso esse acordo nunca aconteça. Eu aposto com todas as minhas fichas, cara, né, que não vai rolar, esse acordo não vai funcionar. E esse plano B vai entrar em ação. Essa parte aqui também foi muito interessante. Acontece que a OI tem um plano de contra-ataque, mas acredito que tenha sido vazado. Vazador safado, cara. Aposto que foi o Ian Zitz. Basicamente, a primeira coisa que a gente precisa fazer é criar ali uma arma alienígena. E basicamente, as armas alienígenas são armas da OI. Pra quem não sabe, né, a tecnologia da OI nada mais são do que as armas que a gente já tem no jogo, aprimorada ali com os nanobots. A Ordem Imaginária aprendeu, né, como funciona a tecnologia alien e adaptou essa tecnologia nos próprios equipamentos. E justamente por isso, né, que o Jonas Bunker, lá no começo da temporada, suspeitou, né, que talvez a Ordem Imaginária teria ali um envolvimento com os aliens. O segundo objetivo, nós tivemos que testar a nossa mira. Nós temos que usar, né, uma dessas armas para acertar ali alguns bonecos de teste. Por que que essa missão é importante, cara? Porque isso aqui, né, a meu ver, pode ter relação com o evento. Os objetivos dessa semana falam sobre o ataque da Ordem Imaginária aos aliens. E vocês vão ver ao longo dos objetivos, né, cara, que a Ordem Imaginária não está para brincadeira. Tem armamento pesado ali, né, mas ao mesmo tempo ela está testando a nossa mira. Ou seja, cara, na guerra que está para acontecer, a nossa mira de alguma forma é importante. Aí a gente olhando no histórico, né, no evento do Galactus, nós tivemos aquela cena, né, que a gente atirava com um ônibus. No evento da Ariana Grande, né, que era um evento musical, a gente também teve uma mecânica parecida, né, agora ali com um avião. Essa interatividade com o evento já tá rolando há algum tempo. Assim, os eventos ao vivo já sempre foram interativos, mas antigamente a gente só assistia, a gente não participava. Então agora a gente está falando de uma guerra, né, por que não acreditar que nós não tenhamos esse mesmo tipo de mecânica no evento? E agora esses objetivos, né, que estão falando sobre a guerra, nós temos aqui que treinar a nossa mira. Eu apostaria, cara, que vai rolar alguma coisa do tipo sim. Em seguida, né, cara, precisamos procurar livros ali para estudar sobre explosões. Por enquanto nada demais, né, cara, mas a gente vai entender tudo lá no último objetivo. Mas antes disso nós temos também que sondar os aliens, né, sondar os biomas aliens, colocando scanners ali, justamente, né, pra OI ficar de olho. Ela já mandou uma sonda lá pra nave mãe também, né, numa dessas semanas pra trás. E agora o Dr. Sloane também quer pesquisar os biomas aliens. E aí vem a última missão, cara, e essa sim veio carregada de informações. O que a gente precisa fazer, cara, é coletar ali dispositivos aliens pra disfarçar os nossos equipamentos, justamente, né, pra passar desapercebido pelos aliens, que atualmente, né, estão no controle da ilha. Eles estão ali, né, fazendo rondas, monitorando tudo. A Ordem Imaginária é como se fosse uma resistência ali, né, uma resistência contra os aliens.
Então eles estão agindo mais escondidos, justamente para os aliens não detectar. O interessante é que os dispositivos aliens lembram muito o cubo Kevin. Só que de uma forma redonda, cara, seria esse a esfera Kevin. Basicamente, nós temos que levar três deles lá pro complexo da colheita, onde ao concluir a missão, nós percebemos que uma grande bomba está sendo construída. Essa bomba, inclusive, né, já tinha sido vazada. Várias pessoas me marcaram lá no Twitter, né? Eu mesmo cheguei a twittar sobre essa bomba. E já era esperado, né, por causa de outros vazamentos que eu já mostrei aqui no canal. A gente já tem falado, né, sobre o ataque da Ordem Imaginária aos aliens e a queda da nave-mãe. Eu fiz esse vídeo. E de fato, né, essa bomba realmente está sendo construída. Isso aqui não são teorias, tá, galera? Isso aqui é vazamento. E pra mim, cara, esses dispositivos aliens que a gente pegou realmente pode ter a ver com o cubo Kevin. Eu não sei se vocês lembram, cara, lá daquela teoria que eu trouxe, né, que previu a temporada 7, bem no início da temporada 6, quando eu falei, né, que teríamos uma invasão alien. Eu falei também, né, cara, que provavelmente os aliens viriam da mesma realidade do cubo Kevin. Essa era uma possibilidade. Curiosamente, né, cara, a realidade do Kevin apareceu no evento da Ariana Grande. Nós vimos o Rei da Tempestade lá, junto com os monstros, né, que são spawnados ali das runas do cubo Kevin. Era a realidade do cubo Kevin, cara, né? Não tem como falar que não é. E já foi confirmado pelo próprio Donald Mustard que o evento da Ariana Grande foi um evento armado pelos aliens. E fora que o próprio cubo Kevin, né, apareceu no evento numa imagem do mapa do capítulo 2. Na temporada 6 tivemos a seita do Pináculo, né, cara, que tinha relação com o cubo Kevin. Enfim, cara, o cubo Kevin é alien. Tudo tem a ver com o cubo Kevin. Como que será o evento ao vivo, cara? Eu acho que não tem como saber, né? Eu posso aqui fazer o que eu faço, né? Teorizar. Pra mim, essa bomba, né, ela não vai ser levada pra nave antes do evento. Porque senão tem que exatamente acontecer no evento, né, cara? Pode acontecer antes. Eu acredito que vai acontecer no evento. Aí quem sabe, né, nós vamos estar aí dirigindo um veículo voador. E aí seremos nós, né, que vamos levar essa bomba até a nave-mãe. Fugir de lá, né, antes que tudo exploda, né, é uma possibilidade muito vaga. O interessante é que tem um personagem do Salve o Mundo que está pra chegar, que é o Lars. Quem joga Salve o Mundo, né, sabe que esse cara é responsável por construir ali alguns dispositivos. E ele mesmo tem uma van voadora, né, muito semelhante ao nosso ônibus de batalha. Então, cara, eu não me surpreenderia se até um camarada igual o Lars aparecesse no evento. Talvez, quem sabe, né, a gente até dirija essa van no evento. Como vai ser, eu não sei, né, mas eu apostaria que sim, nós vamos levar essa bomba durante o evento. E nós veremos sim a nave-mãe caindo, cara. É o que eu acredito. Mas e aí, galera, o que você acha? Você tá hypado pro evento? Essa temporada, né, foi top de informação. Não param de surgir novas. E eu já vou gravar um vídeo agorinha, cara, né, falando sobre essas skins. Provavelmente deve sair amanhã mesmo. Tem muita coisa legal pra falar. Como sempre, né, cara, tem a ver com coisas que a gente sempre tem falado aqui, né? Tem a ver agora com Midas. Não foge muito disso, não, cara. É Midas Cubo Kevin ponto zero. Dificilmente tem uma coisa bombástica no jogo que não tenha relação com um desses três. Então você não perde por esperar. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Mais uma vez eu agradeço de coração e a gente se vê com certeza nos próximos vídeos. E é isso, galera, sua força, tamo junto sempre. E eu fui!